é empinando, mano. Você é louco, mano. É isso aí, galera, vamos mais um off-road. Vai pegar muito vento nessa bagaça, mano. Você é louco. Aqui é o verdadeiro dano em três, caralho! Joga de lado, joga de lado, joga de lado! Joga de lado, caralho! Passou bravo, seus putos! Tô chorando aqui, cara, com vento, porra! Pegar a roda pelo açude ali, mano. Cê é louco? Vai ficar no prego nessa bagaça, doido. Louco, mano. Vai ter corte só o cara nesse vídeo. Ah. Já andei muito lá em casa, lá no inferno das queigas. Aí açudezinho top aí, eu passo enchendo a seca, vai ficar show, man. Tomara que não tem um canto fechado aqui, mano. Vai ficar. Quase sobrei de novo. Poeira cobriu ali, isso é louco, mano. Que é o verdadeiro Danilo Freis. E com garupa, tá ligado? Eu tô brincando, tá sem garupa. Cê é louco, mano. O diabo é que eu tô, velho. Sei nem onde é que eu tô, mano. Vamos seguindo aqui. Vou achar um canto, né? Opa!
A moto tá quicando, pedal.